Olá, bem-vindos! Olá, coleguinha, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, coleguinha, como vai? Agora, professora. Olá, professora, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, professora, como vai? Olá! Hoje a nossa aulinha é de matemática e hoje nós vamos aprender o numeral 10. Todo mundo com a tia? 10, olha como é 10 dedinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantos dedinhos as duas mãozinhas juntas formam? 10. Muito bem. E o 10 é muito fácil de fazer. A gente vai usar dois numerais para formar o 10. Primeiro, a gente vai usar o 1, depois o 0, bem juntinho do 1. Pode ser separado? Não. Se for separado, não fica 10, tá? Aqui tem o nome 10, que começa com a letrinha D, né? E aqui tem a quantidade de corações que a tia fez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Muito bem. Aprenderam a fazer o 10? Vamos fazer aqui no ar com a tia. Certo? Primeiro é o numeral 1. Vamos fazer com a tia. 1. Depois o 0, bem juntinho do 1. Formou o numeral 10, certo? 1 e o 0. Formou o 10. Muito bem. Quem sabe as músicas, a música dos 10 indiozinhos? 1, 2, 3 indiozinhos. 4, 5, 6 indiozinhos. 7, 8, 9 indiozinhos. 10 no pequeno bote. E um navegando pelo rio abaixo. Quando o jacaré se aproximou. O pequeno bote de índiozinhos quase virou, mas não virou. De novo. 1, 2, 3 índiozinhos. 4, 5, 6 índiozinhos. 7, 8, 9 índiozinhos. 10 no pequeno bote. E eu navegando pelo rio abaixo. Quando o jacaré se aproxima. O pequeno bote de índiozinhos quase virou, mas não virou. Hoje eu quero apresentar uma amiguinha para vocês, tá? O nome dela é Lili. Oi, Lili! Oi, gente! O meu nome é Lili. Eu quero contar uma coisa a vocês. Hoje vocês estão vendo o numeral 10. E eu quero dizer para vocês que todos os dias, quando eu vou para minha casa, eu conto, subo 10 degraus e eu subo contando os degraus. Quando eu chego lá em cima, eu volto e conto tudo de novo. Vamos contar comigo? Quem quer contar comigo? Eu vou cantar a canção para vocês, tá? São 10 degraus para subir até a minha casa. Todo dia é assim. Conto e não erro nada. Eu conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E quando eu chego no final, eu desço e conto de novo. Eu conto 10, 9, 8, 7, 6 e 5. 4, 3, 2, 1. Eu conto 10, 9, 8, 7, 6 e 5. 4, 3, 2, 1. Contar degraus não é difícil. É muito bom.
Quem gostou de contar os degraus com a Lili? Você gostou, tia? Eu gostei, Lili. Vamos ver se a turminha de casa sabe contar. Vocês aí vão saber contar os degraus da minha casa? Será que vocês vão conseguir subir os degraus e contar comigo? Vamos contar, todo mundo. Bem bonito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora vamos contar voltando, tá? Contamos 10, 9, 8, 7, 6 e 5. 4, 3, 2, 1. Mais uma vez. Contamos 10, 9, 8, 7, 6 e 5. 4, 3, 2, 1. E você aí em casa já aprendeu 10? Como é que forma 10? Como é, tia? O 10 você vai juntar o numeral 1, olha aqui, Lili, e o zero. Eles já aprenderam o numeral 10. Muito bem. Agora, tia, quer saber quem é que tá nota 10, que vai fazer a tarefinha bem linda? Vamos ver, Lili. Vamos, tia, vamos ver. Vou colocar a Lili bem aqui, tá? Fica aqui, tá, Lili? Eu vou mostrar a tarefinha. Tarefinha de matemática é da página 58, que você vai mostrar que sabe o numeral 10, tá? Bem bonito fazer o 10 várias vezes. 58, 59. Na 59, você vai desenhar uma laranja, vai desenhar uma laranja em cada cestinho. Depois que desenhar uma laranja em cada cestinho, vai contar quanto é que ficou e vai colocar aqui no quadrinho. Aqui embaixo você vai ajudar o bezerrinho a encontrar a mamãe dele, completando os numerais de 1 a 10. Bem bonito no quadrinho. E na página 60, você vai desenhar de acordo com o numeral, certo? E aqui embaixo, por último, você vai completar com os números que estão faltando. Quem gostou da aulinha de hoje? Eu! Você gostou, Lili? Eu gostei muito da aula de hoje. Vamos dar tchau? Tchau!